Porcelana Bianca, porque a gente começa no novo vestido de branco, no calcinha branco, aquelas coisas todas brancas, porque simboliza a luz, né? Que tenha luz, que seja claro, que seja bom. E por que não começar com porcelana Bianca? Hã? É, começar com louça branca, fazer uma mesa lindíssima, tudo branco no Réveillon. E outro, olha, férias, casa de praia, casa de campo. Não deixa pra última hora, já vai levando, porque o preço aqui é muito barato. É uma loja completa, tem até essa linha aqui, a Wave da Schmidt, que é o top de linha deles, tá? É a primeira loja no Brasil que tá recebendo essa linha, uma linha belíssima. Eles estão complementando com essa linha faísca portuguesa, de utensílios domésticos também, muito barato. Olha, é um dos menores preços que você vai encontrar. Tem copos, de louça tem tudo. Tem esses pratos decorados que eles mesmos fazem com realmente o menor preço. Você que tem um logotipo, que aí, né, Fernando, colocar o seu logotipo. Eu tenho estrutura própria, aí eu posso atender qualquer quantidade de reposição também, que é importante no decorado. Né? Maravilha, né, gente? Nossa, agora a louça aqui, uma é promoção, demais. Essa linha Schmidt, que é o carro-chefe, a linha Pomerode, a linha Prisma oitavada. O prato raso, fundo, sobremesa, chá e café com pires. Qualquer peça, você pode pagar em duas parcelas de R$1,55. Olha, por aí você pode rodar. É muito barato, chega até a R$4 um prato como esse. A promoção de copo Cisper Liverpool e o de chopp continua R$8,58 a dúzia. Esses copos aqui de bistrô, inclusive tá com champanhe, vinho branco, água, uísque. Qualquer copo, R$1,20. É o melhor preço de São Paulo. Gente. Olha, para pôr farofa, molho, você que tem um restaurante, um bar, um lanchonete, R$0,99, é muito barato. Que beleza. E essa outra tigela, esse refratário também, R$2,70. Gente, melhor do que isso não tem. Realmente aqui você chega, você leva tudo e paga muito pouco. Vamos dar o endereço, Fernando, pessoal, ouvir rapidinho, não perder mais tempo. Rua Gaivota, 1339, telefone 542-2182. Cristina, tem o seguinte, a loja toda também está com 10% de desconto. E você pode pagar em 3 vezes, ato 30 e 60. E se falar que viu no Shop Tour, pode dar o primeiro cheque para 15 dias. Bom, agora não dá mais para recusar, né? Porcelana Bianca, é só vir e comprar. Venha conferir os preços.